Pessoal, bom dia, boa tarde ou boa noite aos inscritos e não inscritos aqui do canal. Hoje eu venho aqui falar sobre a polêmica que houve entre as placas óticas minha e do Alex. Muita gente está querendo saber o que é que aconteceu, né, sobre esse assunto. Mas antes de dizer o que foi finalizado, eu queria explicar o porquê daquela minha ira, né, no vídeo anterior. Porque eu me senti acusado por uma coisa que, como eu disse no vídeo lá, que eu não conhecia ele, eu não tinha comprado a placa dele para fazer, no caso, uma cópia de um produto dele. E por não ter esse conhecimento dele, nem da placa, nem de uma patente, que houvesse esse pedido, aí eu me senti ofendido e gravei aquele vídeo. Eu sei que devido àquilo ali, devido a essa confusão, a única coisa que assim, como é que se diz, que apareceu o que eu ganhei com isso foi um transtorno emocional e acarretou, que desencadeou uma doença chamada vitiligo, que eu não tinha essa doença, mas apareceu. Ela apareceu umas manchas aqui na minha mão. Vocês podem ver, algumas pessoas podem dizer, não, isso aí é montagem, não sei o quê. Não é, porque você já consegue ver essa mancha aí naquele vídeo que eu gravei mostrando a instalação da placa óptica. Vocês já vão conseguir ver, vocês já veem essa mancha aqui lá. Foi devido a isso, né? Devido aos problemas que a gente tem no dia a dia. E quando foi naquele dia que eu anunciei o anúncio, veio mais isso, e juntando tudo aconteceu só o que o meu lucro aí foi uma doença que foi adquirida aqui. E como eu disse, né, eu tava certo de que não conhecia o rapaz, nem a patente, e na minha cabeça a patente dele seria como se ele tivesse sido o inventor daquele produto, né? Como muita gente, eu acho, também pensa isso aí, que a patente dele seria de uma invenção. Mas depois disso, que eu deixei o telefone no ar tudinho e ele viu que realmente eu não o conhecia, aí eu deixei o telefone no ar, que era para ele entrar em contato comigo e se explicar do que seria essa patente dele, o que é que ele queria dizer com aquilo ali, que teria direitos em cima de um produto que eu não conhecia. E me foi apresentado a documentação, que até o momento eu só tinha somente o número do INPI, que quando eu consultei constava que existia um pedido de patente de um produto no Rio de Janeiro, só que o rapaz estava em São Paulo. Aí como é que eu ia saber que era a mesma pessoa? Eu não sabia. Só que ele é natural do Rio, aí tá morando e comercializando em São Paulo, e ele tinha esse pedido de patente no Rio de Janeiro. Só que o pedido de patente dele não é uma patente de invenção, e sim uma patente MU, um modelo utilitário, que também eu não sabia do que se tratava a patente, por isso que deu aquele ribuliço todo, né? Aí ele percebeu que, no caso, houve aí essa falta de comunicação, porque se eu tivesse recebido um e-mail com as informações do que seria e o que não seria, com certeza aquele vídeo não teria ido para o ar. Mas como o vídeo foi para o ar e eu falei tudo o que eu falei, que existe o direito da concorrência, que realmente existe, mas só que é assim, existe o direito da concorrência, que é um direito de quem quer entrar num certo ramo, mas também existe o direito de patente, direitos autorais, isso aí tudo é legalizado também. E esse rapaz, ele fez a placa dele, e ele, como eu disse lá, a placa dele não é uma placa feita caseira, né? Você dá para ver pelo desenho, pelo produto, que não é um produto feito em casa, manual, é um produto industrial. Ou seja, ele teve gastos com a patente, teve gastos com a produção, a reprodução das placas, né, no caso, e quer, logicamente, ele quer o retorno do investimento que ele teve. Então é um direito dele isso aí. E que se tivesse me sido passado isso aí, se tivesse me passado isso, com certeza aquele vídeo não iria para o ar. Aí eu ia entrar em contato com ele e ia dizer, não, olha, porque eu fiz esse produto que eu coloquei no ar, eu fiz uma compra de uma quantidade X de placas, e como é que a gente faz para eu poder fazer a venda desse produto, já que você tem o direito sobre a patente desse produto. Aí se caso ele não aceitasse de jeito nenhum, aí era que entrava esse direito da concorrência. Mas só que ele me explicou que não era isso, ele estava procurando saber por que, como ele disse que a placa dele era muito conhecida, mas eu não conhecia, até porque ele está em São Paulo e eu estou aqui em Limoeiro, né?
Eu não conhecia, botei meu produto no ar e com isso muita gente disse que realmente ele não tinha direito, não sei o que, não sei o que, mas só que o problema é que não é, ele não está pedindo uma patente de invenção e sim uma MU, como já foi dito. E quem quiser pesquisar, pode pesquisar e saber o que é isso. É um produto baseado num modelo original, uma ideia original, e que tenha recursos que a original não tem. No caso dele tem uma regulagem de sensibilidade e tem aqueles bornezinhos que é para você colocar a fiação, e outra que ela tem cada fase, vamos chamar de fase, cada comando tem duas fases, o positivo e o negativo, que seria cima, são dois contatos, baixo, dois contatos, esquerda, dois contatos, direita, dois contatos. Isso aí, ela dá eu vou falar tecnicamente, tem alguns controles USB que você vai instalar, que o terra dela, trás e frente é um terra e cima e baixo é outro terra. Então quer dizer que no caso da minha placa, como só tem um negativo, quer dizer, o negativo é cima e baixo é um e trás e frente é outro negativo. E na minha, como só tem um negativo, que é o mesmo da alimentação, essa placa não seria compatível com a minha. Mas com a dele já dava para fazer, porque a dele é individual. Então no caso, cima e baixo você poderia puxar um terra, esquerda e direita você poderia puxar outro terra. Lá na de fora também não existe isso. É um terra para cima, baixo, esquerda e direita seria outro terra. No caso ele tem uma abrangência maior, a compatibilidade com as placas USB. E é como eu disse, né pessoal, eu estava me defendendo de uma acusação que não tinha informação. E ele estava procurando o direito dele, que seria, já que ele teve os custos, já que ele teve esse cadastro, já que ele teve o tempo, porque ele trabalhou em cima dessa ideia, né? E a ideia já existia, mas ele adicionou algum recurso, então ele tem o direito de fazer uma patente MU, no caso é o que ele pediu, e essa patente MU ela tem um prazo de validade, ou seja, ele está protegido por lei, ele está protegido num período de tempo, a partir da data do depósito, aí ele está protegido. Se essa patente para sair para ele durar 15 anos, para ser cedida a ele a carta patente, então ele tem 15 anos de proteção a partir da data que ele fez o depósito do pedido. No caso foi o ano passado que ele fez o depósito do pedido, e como é que se diz, a partir do ano passado até 15 anos, se caso durar 15 anos, porque dizem que demora muito para sair uma patente, eu não sei porque eu não tenho nenhum produto patenteado, mas se passar 15 anos para poder receber essa patente, depois que ele tiver a carta patente, ele ainda tem direito 7 anos com a carta patente em mãos. Ou seja, se ele demorar um ano para receber essa patente, aí passou um ano protegido pelo depósito do pedido, e depois tem mais 7 anos a partir de que ele tiver com a carta patente. Então, isso aí não tem quem possa recorrer contra isso, não existe como se fazer uma contrapatente disso aí. Por quê? Porque não é, ele não está dizendo que inventou. E como eu disse, eu pensei que a patente que ele teria pedido seria nesse sentido, e como muita gente também deve estar pensando isso, esse vídeo vai ser uma ajuda para as pessoas que estão pensando também como eu pensava, né? Porque como eu disse, eu coloquei o produto no ar, não sabia que aqui no Brasil tinha outra pessoa que vendia, e muito menos que existia um pedido de patente sobre um produto nesse sentido. E a patente, aí eu falei no vídeo, não porque o seu produto é diferente, muito diferente do meu, só que no pedido de patente, no requerimento onde ele fala quando ele distingue o que é o produto dele, ele vai dizer o que é que o produto faz, com como é que ele trabalha e por aí sucessivamente. Então, ou seja, não adianta você fazer um produto que seja simples, como o meu é, mas que use os recursos, ou seja, a finalidade dele seja igual à que ele tem. No caso, ele tem direito sobre aquilo. Você pode, aí no caso, se eu, no caso, o meu caso, né? Eu vou falar do meu caso, porque foi o meu caso entre eu e ele. Eu fiz uma placa simples baseada na original, só que ele tinha feito a dele, que é uma MU baseada na original também, com recursos que ele adicionou e que dá o direito de uma invenção. Vamos dizer que é uma invenção, só que é não em criação, e sim um modelo baseado no original, que dá os mesmos direitos de uma patente de invenção. Que isso fique bem claro, para que ninguém seja prejudicado depois, pensando que, porque foi falado naquele vídeo, que até o momento, até não ser apresentado nada relativo ao produto dele, para mim seria
que ele teria patenteado o circuito impresso dele, porque eu não sabia de recurso que a placa dele usava, não sabia que a patente era uma patente de uma patente MU. Então, como muita gente viu aquele vídeo, o vídeo repercutiu muito. Então, esse vídeo aqui não vai... Aí tem gente que me diz, não, esse vídeo vai ajudar muito ele. Não, se você botar na cabeça, esse vídeo vai estar ajudando você também, que se não sabia disso, vai ficar sabendo que ele tem o direito em cima de uma patente MU, que foi o que ele apresentou, e que não tem o que se possa fazer contra isso, porque realmente ele não está fazendo nada ilegal. Ele não está dizendo que ele criou a placa ótica em si, mas a dele, como tem um recurso que a original não tem, ele tem o direito, por lei, ele tem direito a fazer uma patente MU, que é o que ele está pedindo. Então, pessoal, a minha indignação daquele outro vídeo foi referente a isso. Eu não tive uma informação sobre isso, e devido a uma falta de informação, eu paguei um preço há um tempo atrás, como houve uma operação anti-pirataria aqui, e fizeram uma apreensão de uns DVDs e CDs pirata no centro, e nessa apreensão, uma das pessoas disse assim, ah, você pega a gente porque a gente é pequeno, é peixe pequeno, por que não pega quem fornece as mídias? Aí na cabeça do comissário, ele pensou que quem fornecia as mídias gravadas seria a pessoa que ele fosse dizer o nome. Aí o comissário perguntou, quem é que fornece as mídias? Aí o rapaz tocou no meu nome. Aí isso deu uma bronca enorme, né? Eu paguei advogado para me defender de uma coisa que não tinha necessidade. Passei um vexame danado. Houve boatos aqui na cidade de coisas que não tinha nada a ver com o que eu estava respondendo, mas só que houve isso. Então, como eu já passei por isso, e quando eu vi aquela insinuação que eu estaria fazendo uma cópia de um produto, se o rapaz tivesse dito assim, não, ele, aí se o comissário, que seria um dever do comissário, né, perguntar que tipo de mídia que ele vende, aí o rapaz dissesse assim, não, ele vende mídia virgem, então a gente só consegue gravar porque ele vende a mídia virgem. Se não existisse a mídia virgem que ele vende, então a gente não teria cometido nenhum crime. Mas aí é uma coisa que não seria nem necessário nem me apresentar, nem dizer, apresentar notas fiscais, nem nada dos produtos que eu vendo na minha loja. Por quê? Porque se fosse para me basear nisso, uma pessoa se basear, não, só existe a pirataria, porque existe uma pessoa que revende a mídia virgem. Só que aí seria uma coisa, se fosse para se defender assim, ah não, mas eu só vendo a mídia virgem porque existe a fábrica da mídia. Aí a mídia vai se defender, não, mas só existe a fábrica da mídia porque existe o governo que arrecada impostos com a fabricação dessas mídias virgens. Então, isso aí não ia proteger essa pessoa que faz a gravação, porque isso aí é legalizado até um objeto, um produto, só é crime apesar, a partir do momento que você utiliza ele para cometer um crime. Ou seja, o CD virgem, eu vendo aqui, uma pessoa compra e quer... Se você faz um projeto, um CD, um DVD virgem, você pode gravar arquivos, pode gravar fazer uma gravação sua, um casamento, né, ele é para essa finalidade. Agora, se você pega um produto que tem direitos autorais e faz a cópia daquele produto sem permissão, passa a ser um crime, que não era o que eu fazia, mas eu tive que responder por uma coisa que não seria necessário eu nem me apresentado, nem ter ido para juízo e tudo mais, se caso o comissário tivesse um interesse em saber qual seria esse tipo de mídia. Então foi por isso, pessoal, aquela minha fúria toda no vídeo foi isso, porque eu sei o que eu passei, e ele não sabia, né, que cada um tem sua vida particular, ninguém sabe o que é que uma pessoa passa na sua vida particular. Então, como ele não sabia, ele entrou agora, só que quando ele falou quando ele digitou aquela pergunta daquele jeito, eu entendi como uma acusação. Então, como eu já passei por isso, eu não ia aceitar de jeito nenhum passar por uma nova situação, como se eu tivesse, como se você soubesse, como eu sei que gravar um CD de um que tem direitos autorais é crime, eu também não ia fazer isso sabendo que ele tinha uma patente, sabendo que essa patente não é uma invenção, mas uma MU, mas mesmo assim eu estaria violando os direitos dele. Com certeza aquele vídeo não seria divulgado, não teria sido postado, né? Então esse vídeo é uma satisfação do porquê aquele vídeo saiu do ar. Ele está privado, só quem consegue ver sou eu,
Porque eu e o Alex, a gente conversando, achamos melhor não levar isso à frente a juízo. Porque como foi uma falta de entendimento, né? Teve aquela uma falta de comunicação. Então seria ruim para ele, porque ele não tinha se apresentado, mas como ele disse que já tinha passado essa informação para várias pessoas, tinha muita gente que já sabia desse projeto dele, então ele pensou que eu sabia e estava me fingindo de inocente da história, né? Vamos dizer assim. E só que eu não sabia quem era ele e também queria uma satisfação do porquê ele estava entrando no meu anúncio sem se apresentar, sem uma comunicação, como é que se diz, oficial, vamos dizer assim, sem ele ter se apresentado por e-mail, ter dito de onde ele era, que tipo de patente era essa. Aí eu fiquei, como é que se diz, fiquei irado com aquilo ali, fiquei irado com aquela situação, porque num anúncio aberto você chegar e tá fazendo insinuações de uma coisa que você não deu satisfação daquilo. Então só houve essa falta de comunicação, que depois com conversas, infelizmente o vídeo teve que ir pro ar para poder eu ter essa informação, mas agora o vídeo foi privado, foi o que a gente combinou. E, como é que se diz, a gente fez um contrato em quantidade de placas, porque eu expliquei para ele que tinha comprado o material, eu não sabia dessa patente, e tinha esse material e queria saber como é que eu ia fazer para comercializar, já que eu já tinha investido. Do mesmo jeito que ele fez o investimento dele para fazer o pedido de patente, eu também fiz o meu investimento para fazer uma quantidade X de placa, para poder, não assim, o dinheiro que eu investi, eu recuperá-lo. E a gente começou direitinho e ficou acertado que eu vou vender uma quantidade X de placa, que foi acertado com ele. A gente acertou, teve um acordo em cima desse número que a gente acertou. E se caso depois, quando for vendida essas placas, eu quiser não só eu, né, quem tiver vendo esse vídeo quiser entrar, porque ele disse que não é que ele prive a pessoa de se a pessoa quiser entrar naquele ramo ali, então que seja pago os direitos dele, que é um direito dele, que ele está protegido do, como eu disse, 15 anos a partir da data do depósito e 7 anos depois da carta patente em mãos. Então se a pessoa quiser entrar nesse ramo e não quiser pagar nada dos direitos dele, então tem que esperar. Aí pode chegar até 22 anos sem o direito de exclusividade, é dele, porque ele tem esse pedido, é legal e está depositado, e não é uma patente de invenção. Que isso fique bem claro para as pessoas que não sabiam, né? Se estão tendo esse pensamento que seria uma patente de invenção, não é uma patente de invenção, mas que dá os mesmos direitos de uma patente de invenção, só que com um tempo menor, né? Porque o tempo de a patente de invenção são 20 anos a partir do depósito, mais 10 anos depois da concessão da carta. E a MU é 15 anos a partir do depósito e mais 7 anos depois da carta em mãos. Então, pessoal, esse vídeo é um esclarecimento do que foi acordado. A minha placa, ela continua à venda, mas só é vendida no Mercado Livre, que foi um jeito que a gente achou dele ver a numeração das placas vendidas. Lá eu tenho 4 anúncios, tem um sem juros para quem quer fazer um pagamento à vista. Tem um, se você quiser parcelar, que o juro é menorzinho, mas tem um acréscimo. Tem um que o frete é grátis, que se o frete der caro, se você for comprar uma placa, o frete tiver caro, e o que está com frete grátis for mais barato para você, aí você pode comprar por lá. E o com a carta registrada, são 4 links que ele tem, esses links. Ele pode acompanhar a numeração das placas vendidas, e quando chegar naquele número ali que a gente combinou, então o contrato da gente se encerra ali. E não adianta você querer comprar por telefone, porque também me foi passado que existe um pessoal que depois que viu aquele vídeo, e também deve estar pensando que o pedido foi um pedido de invenção, já tem gente clonando a placa que eu coloquei no mercado. E aí isso aí vai ser uma coisa que quem vai ter que responder é essa pessoa que está fazendo isso. Eu não sei o nome de pessoas, não sei, mas ouvi isso aí, então esse vídeo vai ser uma defesa para ele. Lógico, quando ele ver esse vídeo, ele vai ver que vai ser uma defesa a favor dele, mas o vídeo é também uma defesa para a pessoa que ouviu aquele vídeo e pensou que como pedido seria um pedido de invenção, aí eu vou fazer também porque ele não tem direito realmente. Aí vai a correção, que o pedido de patente dele é um MU,
e que ele tem direito sim sobre isso, tem um tempo, eu vou deixar um link aí no, na descrição também, sobre esse, essa parte de patente em mil e patente em dimensão. É uma professora que está dando uma aula sobre isso. Aí vocês vejam aí o vídeo, porque não existe, não tem como você entrar com um pedido de contrapatente de uma coisa que não é um pedido de invenção. E nenhum, não existe nenhum MU aqui no Brasil, um MU com sentido desse, dessa placa ótica, não existe a não ser a dele. Realmente ele provou que tem um pedido de invenção, pessoal. Então, para você que gosta da informação correta, assim como eu gosto, né, que a informação só foi me passada depois do acontecido, e agora eu estou aqui para mostrar que realmente existiu esse pedido, que realmente ele tem direito sobre isso, que o pedido de patente não é invenção, é um MU. Então, como tem gente aí que se inscreveu no canal e gostou de ver uma pessoa que gosta de correr atrás do que é certo, então eu não posso saber de uma coisa que é certa, que ele tem o direito, e deixar o vídeo no ar, né, foi removido, e passar para vocês a informação de que o correto é esse. Então, se ele tem direito sobre um pedido de patente, que não é a invenção, como teve comentários, não, porque realmente ele não inventou, né, quem inventou foi... Isso aí também eu sabia que não foi a invenção da placa ótica, não foi a autoria dele, mas a MU é. Então, não tem como se negar um direito que ele tem. Ele pensou sobre acrescentar alguns recursos que a original não tem, e por direito ele teve direito de fazer o pedido de patente e investiu nisso. Como ele tem direito a partir do pedido, então ele investiu na produção industrial daquele produto dele e está comercializando. Então está comercializando o produto dele, que é um direito dele. Então ele quer agora repor o trabalho que ele teve, que a pior coisa do mundo é você passar um tempo em cima de um produto, aí você vai e coloca no mercado, depois você quer o retorno e perder os direitos em cima disso. Isso aí também eu não concordo, não. Por isso que eu sentei e fiz um acordo com ele. Aí estou aqui dizendo a você que, se você quiser entrar no ramo dele, e foi avisado que ele tem essa patente, então se você quiser entrar, pessoal, para que você não tenha que enfrentar uma discussão judicial que é tão ruim, que eu sei que é ruim, demorada, tem gastos de ambas as partes, mas depois que quem ganhar aquele caso ali, quem perdeu vai ter que pagar os custos, porque se foi provado, se foi falado que ele tem direito sobre aquilo e você insistir naquilo, você vai perder no final, o direito vai ser sobre ele, porque ele está documentado sobre aquilo. Que era o que faltava eu saber, mas como ele já se apresentou, então eu estou sabendo disso, logicamente que eu não vou insistir numa coisa que eu sei que ele está certo. Entendeu, pessoal? Para vocês que gostaram do vídeo, né, dê aquele gostei, com certeza esse vídeo vai ter a mesma quantidade ou até mais visualização do que um antigo, porque muita gente quer saber como é que ficou. Agora, só que o outro teve muito gostei, né? Teve muito gostei e tal. E esse aqui eu não sei como é que vai ser, porque a pessoa vai se sentir, dizer, mas não, o cara disse uma coisa, depois disse outra. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Quando eu pensei que seria um pedido de patente, de invenção, o meu pensamento era um. E quando me foi apresentado a documentação, então aí já, se a documentação informa do que se trata um pedido, o que ele teria direito, então ele tá defendido por lei, ele está defendido. Não tem como você não ter, dizer assim, não, mas eu vou fazer porque eu quero. Não existe esse negócio de querer. Se ele, você tem seu direito de concorrer, mas só que ele tem os direitos dele de ser ressarcido por isso. Se você não quiser pagar o preço, então você tem que esperar até 22 anos para poder colocar seu produto à venda, no caso, né? E como meu produto é um produto mais simples, por isso que eu estou dizendo que o meu só vai poder ser vendido no Mercado Livre. Se alguém pegar o meu produto e quiser cloná-lo e rodar, fazer o produto rodar no mercado, então aí você está indo contra um direito que ele tem, e eu não quero compactuar, eu não quero fazer parte disso aí. Eu não quero fazer parte disso, não, porque é como eu disse, né, eu sou contra a pirataria. Eu disse lá no outro vídeo, eu disse que pirataria era crime. Então, se eu estou sabendo que o cara tem direito a uma coisa, ele mostrou a documentação, a gente entrou num acordo, e eu vou fazer por fora, assim, o cara, não, vamos fechar por telefone, eu compro tantas a você, isso não vai acontecer comigo, porque, como eu disse, eu não vou aceitar uma coisa sabendo que é errada, para depois ter que pagar por isso. Então, se a gente acertou, está resolvido o caso da gente, então
é resolvido mesmo. Para mim está resolvido nesse sentido. Eu vou vender minhas placas com autorização dele, vou até colocar lá no Mercado Livre, vou colocar lá embaixo, licenciado por Alextech, porque é para as pessoas verem, para não entrar mais gente no comércio e dizer, não, mas por que Messias lá em Limoeiro vende? Não tem nada a ver. A gente teve um contrato, um acordo, e esse acordo vai ser cumprido do jeito que eu falei com ele. Né, o contrato está lá, o contador de vendas está lá em cada anúncio, ele vai fazer a soma e quando chegar em cima daquele produto, aí ele, olha, Messias, o que a gente concordou, o que a gente combinou já atingiu. E agora? Aí se o valor que foi acertado der para eu fazer um novo contrato, aí eu vou fazer. Se não, aí eu não posso fazer um investimento de uma coisa que eu não vou ter retorno. E é justamente o que ele quer. Ele quer retorno do que ele investiu. Então, se eu investir em peças, investir tempo para estar fazendo de uma a uma, e investir em, como é que se diz, agora com um contrato com ele, então as vendas que eu vou fazer tem que cobrir as minhas despesas. Entendeu, pessoal? Esse é a resposta de que muita gente estava esperando. E se você queria entrar nesse ramo, se você quiser pagar os direitos dele, como eu fiz, aí você vai e faz o acerto com ele. Se não, infelizmente, você não vai poder entrar com esse produto, porque realmente ele tem direito sobre isso. Ok? Valeu, pessoal. Até uma próxima. Fui.